Minha gente, antes de começar o vídeo, eu queria muito que vocês assinassem esse sininho. Esse sininho é muito importante para toda vez que eu liberar um vídeo, ser entregue para vocês, beleza? Vamos lá. Ser um vídeo tutorial de Halloween para você ir para uma festa, ir para um evento ou até mesmo fazer um vídeo para o YouTube. Mas hoje eu vim falar de um assunto sério que muitas vezes passa despercebido para a gente: violência contra a mulher. Você sabia que o Brasil está em 5º lugar no ranking de violência contra a mulher? Contabilizando 4,8 assassinatos a cada 100 mil mulheres. Você sabia que quase 90% das vítimas de estupros são mulheres? Em geral, elas têm baixa escolaridade. E desse total, 70% são crianças e adolescentes. E a maioria das vezes, esse estuprador é um conhecido, é da família, é namorado, é um padrasto, pessoas próximas à vítima. Você sabia que numa pesquisa inédita de opinião realizada pelo Data Popular e o Instituto Patrícia Galvão, de 10 entrevistados, 7 acreditam que a mulher brasileira sofre mais violência dentro de casa do que em lugares públicos. E metade avalia que a mulher se sente muito mais insegura dentro da sua própria casa. Os dados revelam que a violência contra a mulher está presente no cotidiano da maioria dos brasileiros. Entre os entrevistados de ambos os sexos, 54% conhece alguma mulher que já foi agredida pelo parceiro. E 56% conhece um homem que já agrediu alguma mulher. Você sabia que uma em cada 3 pessoas acreditam que a culpa é da vítima em casos de estupro? Ah, ela é piranha. Olha as pessoas com quem ela andava, cara. Ela tava pedindo. Jamais tem que se dar o respeito. Esses foram apenas alguns dados sobre violência contra a mulher. Mas, infelizmente, isso não para por aqui. Felizmente, isso aqui só é uma maquiagem. Mas está presente na maioria das mulheres, não é, gente? Nesse Brasil inteiro, mulheres que passam por isso todos os dias. Temos um medo absurdo de andar na rua sozinha. Quando nós sentimos passos de pessoas atrás da gente, quem não é a mulher que não olha para trás e já dá um medo? Ou quando um homem tá encarando ela na rua, quando tem muito homem de um lado, a mulher vai lá e atravessa pro outro lado, ou até mesmo evita de passar pelaquela rua. A violência contra a mulher não se resume apenas ao estupro e à violência física. Resume também a relacionamentos abusivos, de homens que se sentem os maiorais e fazem suas namoradas se sentirem bostas, porque sem ele, elas não podem viver. Estamos falando, gente, de toda violência, seja verbal, estupro, assédio, tudo que nós vivemos nas ruas, inclusive dentro das nossas casas. Tudo aquilo que é psicológico, tudo aquilo que te faz te desestabilizar moralmente, psicologicamente. Tudo isso tem a ver sobre violência contra a mulher. Lembre-se que você não pertence a ninguém. Você não é menor do que ninguém. Você é uma mulher maravilhosa. Especial, única, com seus defeitos e suas qualidades, e ninguém pode mudar isso. Se sinta forte todos os dias. Não aceite nenhum tipo de humilhação de ninguém, de nenhuma das partes. Você é muito melhor do que tudo isso. Não se deixe abalar psicologicamente. Sexo não é moeda de troca.
Você não é um objeto. Ninguém tem que te assediar na rua. O não é não. Nunca se cale. Dê um sim. Conte pra alguém. Fale pra alguém. Não se omita. Quanto mais nos omitirmos, mais coisas como essas virão. E pais e mães, não façam sua filha se omitir. Não faça sua filha fugir. Não faça sua filha ter medo. Eduque o seu filho para respeitar a mulher. Porque quando se trata de estupro, a vítima nunca pode ser responsabilizada. A culpa nunca vai ser pelo que a mulher está vestindo. A culpa sempre vai ser do assediador. Não depende do horário nem do nível de álcool. Não é não. Nós não pertencemos a ninguém além de nós mesmos. E nós precisamos nos unir todos os dias para lutar contra isso. Nós, mulheres, temos que nos unir e não ficar uma brigando com a outra, gente. Temos que compartilhar as histórias, fortalecer cada vez mais que a culpa nunca vai ser da vítima. Precisamos conscientizar a sociedade como um todo. Denuncie. 180. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Foi muito importante gravar esse vídeo. E no decorrer, quando eu tava lendo o roteiro, porque o pessoal aqui inteiro do movimento, principalmente a Luísa, né, que é uma das editoras daqui, deu todo o roteiro do vídeo, fez várias pesquisas, então foi muito importante. E quando eu tava lendo lá o roteiro, eu ficava indignada com tanta informação, com o tanto de injustiça que a gente sofre. Tanto que no meu livro, que como vocês sabem, eu vou lançar um livro, eu comento sobre várias coisas, sobre feminismo, violência contra a mulher, coisas assim, acho muito importante serem abordadas. Eu espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, compartilhe aí com seus amigos. Clique em gostei, se inscreve aqui embaixo no canal e clique aqui para assistir o último vídeo. Então é isso, pessoal. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!